comando do pessoal de fuzileiros navais, do comando do material de fuzileiros navais, do comando do desenvolvimento doutrinário do corpo de fuzileiros navais, do Centro de Educação Física Almirante Adalberto Nunes e do Centro de Defesa Nuclear, Biológica, Química e Radiológica da Marinha do Brasil. Da Fortaleza de São José, sede dos fuzileiros navais há mais de 2 séculos, observamos o avanço da representação da Associação de Veteranos do Corpo de Fuzileiros Navais, simbolizando o legado de nossos antepassados.